my world in somebody's hands. Tá chegando a época da Copa e você vai assistir aos jogos numa TV qualquer? Não dá, né? Por isso, o Clube do Lar selecionou hoje uma oferta especial pra você. Eu vou te apresentar agora a linha Sony Bravia NX655. Imagine um mundo de entretenimento na internet. Com uma TV Sony, você acessa filmes e músicas, além de conteúdos online de parceiros Sony, como Netmovies, Netflix, Terra TV, Spot Interativo e muitos outros. Navegue livremente pela web com o navegador de internet e conecte-se aos seus amigos através das redes sociais, como Facebook e Twitter, na tela da sua TV. Basta conectar a sua Sony Bravia à internet e transformá-la numa central de entretenimento. A NX655 possui Wi-Fi integrado para que você conecte seu televisor a uma rede sem fio. A tecnologia LED proporciona imagens com cores mais reais, mais próximas da visão humana. Além disso, possui menor consumo de energia, maior durabilidade e design mais fino e elegante. E para você curtir ainda mais os seus filmes preferidos, sua NX655 possui Motion Flow XR, que reduz possíveis rastros de imagens na tela, porque reproduz duas vezes mais quadros que os televisores comuns, proporcionando imagens em movimento com muito mais nitidez. Sinta-se em uma sala de cinema, graças ao processador X-Reality, responsável por analisar as imagens e reduzir interferências, eliminando ruídos e reproduzindo cores mais próximos do real. A NX655 e outras TVs das melhores marcas você encontra, é claro, no clubedolar.com.br. Não importa qual é o seu estilo, não importa qual é a ocasião. Com o novo aparador de barba Philips, você pode criar o visual que você deseja, de uma maneira prática, rápida e limpa, sem deixar marcas e muito menos causar irritação na sua pele. O aparador de barba Philips possui um sistema de regulagem simples e eficiente, que permite que você mantenha sua barba do jeito que você gosta e com o comprimento que você preferir. Além disso, ele se adapta perfeitamente ao seu rosto, proporcionando um barbear confortável em todos os sentidos. O novo aparador de barba Philips também conta com um sistema de lâminas autoafiáveis, que garante um resultado preciso, sem deixar marcas ou arranhões, mesmo quando você optar por um barbear mais rente. Com o aparador de barba Philips, você pode caprichar no seu visual na hora em que você quiser, sempre com a qualidade que você merece. Barba rala, cheia ou desenhada, do jeito que você quiser e com a máxima precisão. Eu estou completamente apaixonada pelo purificador de água PN535 da Latina e você vai se apaixonar também. Isso porque essa nova linha de purificadores da Latina, a PN500, já começou inovando nas cores. São 5 opções lindas, vibrantes, jovens, que combinam com o nosso estilo. Mas é por dentro que ele brilha mais. O PN535 tem classificação do Inmetro P1C1. É a classificação máxima em purificação de água, retenção de partículas e remoção do cloro. A Latina pensou em todos os detalhes. A linha PN500 possui sistema de troca de filtros prático, bandeja coletora de respingos de água, bica móvel e fluxo contínuo para lavar e cozinhar alimentos. Com uma saída de água que se movimenta, o PN535 permite maior liberdade para encher jarras, panelas e outros recipientes. Isso significa usar a água não apenas para beber, mas também para cozinha, lavar alimentos e preparar sucos. Ou seja, transforma o dia a dia na cozinha muito mais saudável. A unidade de tratamento de água do PN535 tem mais qualidade de filtragem que um filtro comum. Possui 3 elementos de polipropileno, microfiltrantes e 2 câmaras de carbono ativado com prata coloidal, ou seja, 5 estágios de filtragem. No processo de filtragem, os elementos microfiltrantes retêm as impurezas sólidas, como barro, ferrugem e outras partículas. Já as câmaras de carbono ativado absorvem o cloro, reduzem gostos e odores desagradáveis
e realizam o controle microbiológico. Todo o processo acontece preservando o flúor da água e a saúde bucal. Ele tem capacidade para filtrar até 5 mil litros de água. O PN535 é a melhor solução para substituir filtros de torneira, produtos menos eficientes e bebedouros de galão, pois garante um sistema de filtragem eficaz, além da praticidade. A capacidade de 5 mil litros de água purificada corresponde a 10 mil garrafas de 500ml, ou seja, mais economia de no mínimo 7 mil reais. Tecnologia ao seu dispor e qualidade da água certificada pelo Inmetro. Esse é o PN535 da Latina. Conheça a linha PN500 e outros purificadores Latina no clubedolar.com.br. Ultra compacto, leve e discreto. O novo DVD player DVP SR320 tem a elegância e tecnologia que só a Sony oferece para você. Além de DVDs e CDs convencionais, ele ainda reproduz vídeos, músicas e fotos diretamente do seu pendrive, por meio de uma entrada USB. Seu aparelho conta com a tecnologia Dolby Digital, para melhor distribuição de áudio e envolvimento sonoro. O novo DVP SR320 também conta com o melhor da tecnologia e garantia de qualidade Sony. Novo DVD DVP SR320, um lindo design com a tecnologia que só a Sony te dá. Sony. Hora de conhecer mais um produto do Clube do Lar que vai deixar a sua vida mais prática e a sua casa mais completa. Você escolhe sofisticação e qualidade com o ar-condicionado Split Eugene de 12.000 BTUs. Design super moderno, display digital com a exclusiva função duplo swing, uma das mais silenciosas e eficazes do mercado. O destaque fica para a versatilidade e economia, além do aspecto decorativo, proporcionando bem-estar e conforto aos usuários. Eu já disse que ele é bem silencioso? Pois é, vale reforçar essa informação. O Silent Eugene possui compressor rotativo que gera baixo nível de ruído. É perfeito para quem quer trocar o antigo aparelho de parede pelo moderno sistema Split. Para conhecer mais desse produto, acesse clubedolar.com.br. Climatizador ou umidificador em casa porque acha que esses produtos foram feitos para usar apenas durante alguns meses? E se eu te dissesse que o Clube do Lar tem o produto ideal que você vai usar o ano todo? É o climatizador Clean Air Electrolux. Ele possui design inovador, ou seja, não vai brigar com a decoração da sua casa, qualquer que seja o ambiente, já que ele também é portátil e vai da sala para o quarto, para o escritório. O Clean Air Electrolux está disponível em dois modelos. O CL07F umidifica, ventila, climatiza e filtra o ar. O modelo CL07R faz tudo isso e ainda tem a função de aquecer. O seu controle remoto garante maior comodidade no uso do aparelho. É Electrolux pensando sempre no conforto e no de sua família. UltraFilter é um exclusivo sistema de tripla filtragem. Um filtro EPA, um filtro de nylon e um filtro colmeia retém 99% dos fungos, ácaros e bactérias do ar. O timer liga e desliga o aparelho no tempo programado. O display digital facilita a visualização da programação selecionada. Aliás, vamos falar das funções que você encontra no painel do Clean Air. A função Purificar proporciona ar mais saudável. Em conjunto com o sistema de tripla filtragem, ajuda a eliminar alguns tipos de bactérias através de um ionizador. A função Ventilar conta com três velocidades. A função Brisa distribui o ar pelo ambiente, estimulando a sensação de brisa natural. A função Dormir propicia
temperatura agradável e economiza energia. O modelo CL07R possui ainda, como eu disse anteriormente, a função aquecer. O Clean Air possui um tanque de água removível, que facilita o abastecimento e a limpeza do mesmo. Tem ainda duas caixas de gel que podem ser congeladas e colocadas no reservatório de água e proporcionam uma sensação térmica agradável no ambiente. O nível de água do tanque pode ser conferido através de um indicador, o que auxilia o correto abastecimento. Dessa forma, você usa o seu Clean Air sem erros. Ele tem também a vantagem de ser portátil. O puxador retrátil e as rodinhas na base facilitam o transporte do produto. Seja na sua casa ou mesmo em um consultório ou em um ambiente com grande concentração de pessoas, o climatizador é ideal para deixar o ar mais leve, unindo uma ventilação adequada a um processo de redução de temperatura de ar. Se você estava procurando um climatizador ou um umidificador ou um ionizador ou um purificador de ar ou ainda um aquecedor, encontrou tudo num só aparelho, no Clean Air Electrolux. A saúde, o conforto e o ar puro que você procura em um único produto. É só acessar clubedolar.com.br. Este é o seu clube. E chegou a hora mais saborosa do nosso programa, que é a hora que a gente vai se deliciar com a criatividade, com todo o conhecimento gastronômico que o nosso amigo, nosso chefe exclusivo, Alex Correia, veio trazer pra gente. Seja bem-vindo mais uma vez. Muito obrigado. E chefe, eu não tô entendendo o que é esse tanto de coisa que tem aqui. Porque eu sei que o equipamento que a gente escolheu, ele não é assim uma coisa grande. Não, mas uma coisa bem diferenciada. É um produto diferenciadíssimo. É pequeno, porém eficaz. Sim, com certeza. E bota eficácia nisso, né, gente? Então vamos lá, porque começou o seu clube de receita. E como a gente disse, é um produto que ele é pequeno, ele ocupa pouco espaço, mas ele é grande em eficiência e em versatilidade, né? É isso mesmo. A gente escolheu para nossa receita de hoje a grelhadora elétrica da Coterm, a churrasqueira Juliana, que eu tô impressionada porque já no visual dá para ver que ela não é como as outras churrasqueiras. É, quase todo mundo tem aquela churrasqueira de residência, né? Aquela churrasqueira que você coloca em cima da mesa e faz os espetinhos, essas coisas. Tem uma espécie de grelha assim, isso, né? Essa aqui não, né, Alex? Essa é o nosso diferencial hoje. O que ela tem de diferente? Ela tem uma pedra de granito. Uma pedra de granito. E aí eu vou dizer pra vocês, que se vocês estão vendo a gente brilhar agora, é porque isso aqui tá muito, muito quente. E acabamos de ligar. É. Eu acho que ela chegou nessa temperatura nos 10 minutos. Perfeito. Que nem com carvão, não, né? Não, não. Nem com carvão você pega ali. E o carvão que faz sujeira, faz fumaça, dá cheiro. Você não tem nada. Nada disso. Né? Olha, Alex, ela realmente está muito quente. E fala pra mim, uma pedra dessa assim, dá pra fazer churrasco normal? Dá pra fazer churrasco normal e o bom dela é que ela conserva a carne. Então você pode grelhar, tirar da tomada e ela fica aí quentinha por longo tempo. Ah, que ótimo isso, né? Como vocês estão vendo nas imagens, ela é muito simples de montar. Ela tem uma água por baixo que parece um condutor, né, de calor. É, na verdade, é para quando a gordura cair, se tiver alguma gordura, ela não fazer fumaça. Se a gordura, por um acaso, ela escorrer... Ela cai na água e não forma fumaça. Olha, uma engenharia bem inteligente. É. Um produto desse, fala assim, ah, mas é tão caro, né? Acesse clubedolar.com.br que você vai se surpreender ainda por cima com as condições de pagamento, né, da nossa grelhadora elétrica. Porque eu me recuso a chamar ela de uma simples churrasqueira. É uma grelhadora elétrica, né? Bom, apresentado o nosso produto, qual é a receita de hoje? Então, nós preparamos alguns pratos que dá para ser feito na churrasqueira. Raras as vezes dá para você fazer uma entradinha, por exemplo, um provolone na churrasqueira. Então a gente vai grelhar um provolone aqui para você ver como é que fica. É, churrasco de entrada, a entrada do churrasco é vinagrete e pão, né? Isso. Aqui não, aqui a gente vai de provolone. Claro. Vou colocar um pouquinho só de azeite. Olha, um pouquinho de azeite. Dá uma espalhada. Ah,
que legal, Alex. Então ela vai. A gente tem que cobrir onde vai ficar o programa. É a primeira untada dela, né? Uhum. Como que é o primeiro churrasquinho que nós estamos fazendo do dia, a gente vai só dar uma untadinha nela. O churrasco do dia. Do dia. Vamos colocar. Te pega o provolone do jeitinho que você pegou fatiado no seu supermercado. Sentiu a temperatura? Isso é pra testar a temperatura, né? 2 minutinhos na nossa grelhadora elétrica, né? Nessa pedra de granito. E olha o provolone, já virou um aperitivo. Olha que delícia. E aí, né, vai do gosto de cada um. Quem gosta mais tostadinho, mais molinho. Daqui a pouco ele dá uma secadinha também, né? É. E olha que bonito que ficou. Vamos ver qual câmera pode vir aqui. Olha que bonito. Cheiroso, hein? Muito cheiroso. Isso foi só pra gente testar se a temperatura tá boa, né, isso, Alex? Bom, e agora, Alex? Bom, o que nós podemos fazer agora é, são várias opções de churrasco. Então, nós podemos fazer um salmão, tanto grelhado aqui, como um papilote. Um papilote é o salmão num papel alumínio, com os legumes, você deixa aqui no cantinho e ele vai cozendo com o tempo. Vai cozendo. Isso. Você vai ali degustando seu churrasco, né? É, aí nós temos peito de frango recheado com gorgonzola e pera. Como é que é? Peito de frango recheado com gorgonzola e pera. Nossa, que coisa fina! Isso é bom. Não, para tudo. A gente tem que voltar tudo e dizer que esse não é um churrasco. Se a churrasqueira não é uma churrasqueira tradicional, o churrasco também não haveria de ser, né? Haveria ser também, né? Então vai, então, um peito de frango recheado com gorgonzola e pera. Olha que ideia boa aí pra você servir pras suas visitas, né? Pra tirar onda de gourmand. É. Fazer o diferencial, né? Ah, o diferencial. A picanha todo mundo faz, a linguiçinha todo mundo faz, mas vamos fazer um negocinho diferente, né? Um churrasquinho diferente. Aí nós temos a picanha suína, que é uma boa pedida. Aí nós temos espetinhos vegetarianos. Então nós temos cenoura, pimentão verde, pimentão amarelo, abobrinha e berinjela. E a cebola. E a cebola. Oh. E temos um com pepininho, mini pepino também. Que legal. E eu também estou vendo ali uns shiitakes. É, nós temos um shiitake gigante, né? Como a gente fala. E faz gigante nisso. Isso. Então, por onde você quer que comece? Ah, e ali, outra surpresinha. Nós temos um espetinho ali. É espetinho, mas é básico? Mas ele tem bacon, abacaxi, lombo, e ele vai grelhar, ele vai passar um sabor pro outro. Agora, espetinho dá certo também nessa pedra? Claro. É mesmo, Alex? E ele grelha bem rápido porque a temperatura dela, ela segura a temperatura, ela não cai, né? Ela segura bem a temperatura. Nossa, então vamos fazer o seguinte, vamos botar uma amostra de cada? Vamos lá. Pra gente ter essa variedade, né? Pode provar isso. Vou colocar. Aí vai ouvir um vou até chegar perto, ó. Ai, que delícia. Vou botar um espetinho. Isso. Uma picanha. E o peito, gente. E eu vi que essa picanha e o frango estão com um temperinho por cima. Então, na verdade, isso é um sal especial, um sal grosso especial que eu mesmo faço. Aí é o segredo industrial. Não, mas a gente vai falar. A gente pega um sal grosso, alho triturado, um pouquinho de condimentos do seu gosto, umas ervinhas, mistura tudo, coloca para desidratar um pouquinho no forno, para secar um pouquinho, tá pronto. Você tem um sal temperado. Ok, então vamos fazer também embrulhadinho o salmão? Vamos lá, Carol. Salmão. E aquela pessoa que não quer carne, então a gente dá um agrado pra ela, né? Não, olha, pelo que a gente tá vendo aqui, tem para todos os gostos. Isso. Aqui a gente vai colocar lâminas de batata. Lâminas de batata. Elas bem fininhas, porque a batata, assim, ela cozinha bem rapidinho. Antes do salmão se desmanchar, né? Ah, ela vai servir como uma camada protetora. Isso, ó, cebola. Tudo pra deixar bem molhadinho. Isso, ó. Esses ingredientes, eles têm uma concentração boa de água. Então ele vai umedecer e cozer. Vamos colocar um brócolis.
E agora, um pouquinho de sal que eu já tinha colocado antes. Rega com um pouquinho de azeite. Certo. Isso aqui é muito fácil de fazer, gente. Ó. Uma ideia tão simples, leva, né? Leva pra lá. Traz pra cá. Ok. Vai pra frente, volta, enrola pra cima. Porque todo líquido que tiver aqui vai continuar, não vai vazar. E a gente coloca aqui. Falei que ela era pequena, só na hora de ocupar espaço? Bom, e a gente teve uma ideia, né? A gente acabou de escolher um outro produto lá no nosso site, no clubedoar.com.br, pra fazer o que, Alex? Vamos fazer um molhinho para acompanhar o churrasco. Ah, olha! Que delícia, né? E o produto que nós escolhemos foi o liquidificador Face Click da Arno. Tão fácil de montar, né, Alex? Super rápido. Inspirador até, porque a receita que o Alex vai fazer agora também é rápida. O que, que a gente vai usar de ingrediente para esse molho, Alex? Vamos lá. Suco de limão. Suquinho de limão. Maionese. Maionese. Vamos colocar um pouquinho de ervas. Então nós temos manjericão. Delícia. Salsinha. Cebolinha e um dentinho de alho para saborizar. Ok. No caso, agora a gente não vai precisar desse filtro, né? Que acompanha o nosso Face Click. Fazer isso e bater? Só bater. Então vamos lá. Vamos lá. E olha que legal a consistência, ó, desse molhinho. Fácil de fazer. Ficou até um pouquinho areadinho, assim. Que foi menos de um minuto de Face Click Arno. E aí vem mais uma vantagem, ele é super fácil de lavar, ele é fácil de limpar, né? O material escolhido pela Arno, a forma que ele tem facilita também essa limpeza, que é muita praticidade, né? Então tá aí mais uma dica para você procurar lá no clubedolar.com.br e vamos pro churrasco. Que maravilha, Alex! Gostei, hein? Você viu a cor dela? Rapidinho, olha. Rapidinho, tá bonito, tá grelhado. E uma coisa que a gente viu, assim, enquanto o Alex vai montando aqui, pra ele, eu acho muito legal falar. É, em alguns momentos, eu vi que você foi ali com a espátula, você esfregou a pedra pra tirar, né, o natural que gruda, tal, não sei o quê. Vai fazer isso numa panela ou numa chapa normal? Não, aquela de gradinha não dá pra fazer isso. Não, e outra, você acaba com o antiaderente. Agora, já essa pedra, ela tem um diferencial, que ela não se deteriora. Bom, acabamos, né, de retirar aqui o nosso churrasco. E olha, gente, cada coisa linda. Tô impressionada aqui com esse frango. Vou até pegar um... Como é que você fez o recheio desse frango, Alex? A gente corta ele no comprimento e recheia com... Pega o gorgonzola, amassa, coloca a pera e essa pastinha de gorgonzola. Faz uma pastinha. É, amassa num garfo. Nossa, eu tô impressionada como a carne tá tenra. E tem esse grelhadinho em cima, que é uma delícia, né? É por causa da temperatura, né? Quando você não, a temperatura está alta, ela não perde o sumo da carne. Olha, eu vou pegar aqui um espetinho. Olha, que dá pra gente ver também, que delícia. O abacaxi não ficou tão desidratado. O bacon e o lombo estão no ponto também, né? Isso. Olha, vamos até provar um pedacinho também? Eu acho que abacaxi com bacon, lombo com bacon, uma das melhores combinações do universo. Do universo, hein? Olha. Ah, não, Alex, não tô acreditando. Isso assim, com 10 minutos. 10 minutos. E o aroma disso? Ai, pelo amor. Não vejo a hora de inventarem a TV com cheiro, viu, gente? Olha isso aqui. Olha a textura do salmão. Não. Não, olha isso. Vocês estão conseguindo sentir esse drama?
Nossa, molhadinho. Fica bem suculento. Essa palavra, suculento. É que ele hidrata com os legumes, não, né? Não, nada ressecou aqui, é, né? Alex, estou encantada com tudo, né? E foi rápido. Rapidinho. 10, 12 minutos a gente chegou ao ponto. E prática, porque ela tem duas alças laterais, a gente tira, coloca, sem nenhum problema. Né? Parabéns, viu, pela receita de hoje. Fico te aguardando para o próximo Clube de Receitas. Obrigado. Até a próxima. Até a próxima. Guess I left my world in somebody's hands.